Como eu falei, eu não encaro a velhice assim, não curto. Chega às vezes sugestões de grupo, conheça o seu parceiro a partir dos 40, 50, 60, eu bloqueio. Inclusive tem um dos meus perfis, que é uma rede social que eu tenho para comunicação social, e eu não aceito esse tipo de grupo, né? Eu não aceito esse tipo de publicação e tal. Cada um é cada um. E sempre tá chegando. Encontra o seu parceiro, não sei o que, não sei o que lá. Meu Deus, isso é opção de vida, né? Forçação de barra não dá. E ninguém arruma parceiro também, assim, sabe? Desculpa falar uma coisa que preste e outra. Para trazer uma pessoa para viver com a gente nesse sistema, é preferível viver sozinho. Porque esse sistema, como diz o outro, é o fim do mundo. A gente luta em combate a esse sistema. Então, o que que acontece? É viver a minha vida, terminar essa ação aqui em Goiás, que eu tô louca para acabar com isso uma vez por todas. Estou aqui por conta da Defensoria Pública do Estado de Goiás, dessa ação. E lutar pela minha aposentadoria, que não vai ser nem aposentadoria pelo tempo total, mas aposentadoria por tempo mínimo, que eu quero parar. Né? Vou parar, mas vou continuar de outro jeito. E aí a gente segue a vida. Graça. Deixa eu ver como é que tá. Hoje não dá pra pegar muito bem o pôr do sol. Daqui é lindo o pôr do sol. Daqui tem... A paisagem fica linda. Depois da velhice que vem a morte. Ah, sobre morte eu gosto de falar menos ainda. Tá? Não existe ninguém, nem livro, nem nada pra mim que possa me deixar certa, convicta do que vem após você ser enterrado 7 palmos de terra abaixo. Portanto, eu vou fazer o possível para ficar bem viva o máximo de tempo possível, viu? Isso não é falta de fé, não, que eu creio muito no nosso Senhor Jesus Cristo, eu creio em Deus Pai, Filho e Espírito. Mas, assim, honestamente, acho que nem aqueles que falam com muita convicção têm convicção do que vem após a morte, é isso. Bora fazer braço. 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 3 séries de 20 para quem tá voltando à ativa já tá de bom tamanho. 20. Então, gente, ó, já passei pelos aparelhos, bem devagar, poucas séries, poucas repetições. Tá tudo lá, ó, bonitinho os aparelhos. Não dá pra eu filmar eu mesma, né? Eu pedi uma senhora que tava passando pra filmar um pouquinho, mas foi só. Então, hoje é um dia feliz. Hoje é o dia das mães, é um dia feliz. Também é o dia das mães. É mais que nunca ter a oportunidade de dizer o que pensam sobre tudo, né? Sobre a vida, sobre essas coisas. Por isso que eu falei com vocês bastante no decorrer desse vídeo, vindo pra cá. E assim a gente segue. Eu quero deixar uma mensagem de esperança para todas as mães do Brasil e do mundo, sabe? Porque a situação da mulher hoje em dia é uma situação não menos violenta. Eu diria que até mais oportunista e violenta, né? Do que em tempos históricos anteriores, pelos relatos que nós temos aí registrados. Mas eu acredito demais em Deus. Eu acredito em Deus,
na existência de um Deus, o Deus na minha vida, eu não vivo sem Ele. Todos os dias eu falo com Deus, o dia todo. Às vezes até parece que eu estou falando sozinha. E hoje em dia a gente mexe com a boca como se estivesse falando, porque existe o sistema de telepatia sintética, né? Então não há que se falar no desconhecimento de causa. É uma matéria que está sendo dada na Universidade de Parapsicologia, tanto em São Paulo quanto no sul do Brasil. Existe a comunicação social hoje através da telepatia sintética. Mas voltando ao que interessa, né? Então, hoje é o Dia das Mães, eu quero deixar a todos vocês uma mensagem de otimismo, de persistência, perseverança, principalmente na fé em nosso Senhor Jesus Cristo, que Ele guia todas nós, que Ele decida por nós os nossos projetos de vida, porque a gente não sabe nada, quem sabe todas as coisas é Ele. Eu sempre coloco Ele à frente dos meus projetos, né? À frente das minhas decisões, das decisões dos meus três filhos, Wilson Carlos, Maria Vitória Zumira e Francinelli. Então eu sempre peço, eu oro muito a Deus para que Ele seja à frente, que Ele seja conosco, que Ele tenha o poder de decisão e nos dê força, porque muitas vezes a gente quer muito uma coisa, mas não é o melhor para nós. Então que Ele nos dê força para superar, né, essas decisões que muitas vezes não nos pertencem, mas que é o melhor para nós. E que Ele nos prepare, nos amadureça cada vez mais para a fé, para a prática da fé verdadeira. Tá? Nós estamos morando hoje aqui no município de Trindade, Goiás. Estou sempre em Goiânia acompanhando essa ação de inventário, que é o que nos, como se diz, que determina que nós continuemos aqui, não é? E a gente está em oração. Oração pelo Sul, oração pelo Brasil, oração por todas as mães, pelas mulheres. Todos os dias a gente vê fatos muito tristes, né? Lamentáveis aí no YouTube, nas redes sociais. E a gente segue orando a Deus, que é o que de melhor a gente pode fazer por nós mesmos e por todas as pessoas. Um abraço no coração, um beijo em todas as mães do município de Trindade e de todos os municípios que eu já morei, aquelas com as quais eu já convivi, e que Deus abençoe vocês ricamente, os seus filhos, os seus esposos, as suas famílias e principalmente as suas vidas, certo? Que Deus abençoe, sou eu falando com vocês, Dia das Mães, município de Trindade, Goiás, para Goiás e para todo o Brasil.